Essa tarde de debate sobre banda larga. A gente começa agora a mesa sobre desenvolvimento da internet do futuro, a experiência europeia e as oportunidades na América Latina. Para compor essa mesa, a gente então conta com a Silvia Bidart, que é a diretora executiva do ALET, Projeto FIRST, Cooperação Internacional para o Desenvolvimento de Plataformas Tecnológicas na América Latina. Moacir Matucci, chefe do projeto FIRST no Brasil, as oportunidades para o desenvolvimento da internet do futuro no Brasil. Paulo Lopes, diretor do setor Sociedade da Informação da Delegação da Comissão Europeia no Brasil. E o Gilson, que deve estar chegando, Gilson Schwartz, projeto Proideal da USP. Então, vamos dar um seguimento. A gente pode começar com o Moacir? E a gente vai ver se vai ter como começar o debate, porque a gente está com o horário bem apertadinho e aqui ao lado, às 19 horas, já começa o momento telefônica, então a gente tem que finalizar. Então, se a gente conseguir abrir para o debate, senão a gente fica com as apresentações. Muito obrigada. Obrigado, boa tarde. É um prazer muito grande estar aqui com vocês, né, nessa imensa que é o Campus Party, e principalmente para compartilhar um pouco de conhecimento, para compartilhar um pouco de ideia, né, sobre as coisas do futuro, e principalmente para compartilhar algo que hoje, de algum tempo para cá, é muito importante, que é a colaboração internacional. A gente sabe que como brasileiro, a gente sabe que, como cidadão do mundo, nós temos que trabalhar em conjunto para ter uma harmonia na sociedade, no mundo como um todo. É um mundo que precisa dessa harmonia. Onde a discussão da tecnologia pela tecnologia, ela não tem mais espaço. Hoje, a discussão da tecnologia, o espaço dela está dentro da sociedade. Tanto que eu vou falar algo que envolve a sociedade, que muda a sociedade, que muda o conceito de vivermos em sociedade. Vou falar algo que é a internet do futuro, é um pouquinho diferente do futuro da internet, porque essa internet do futuro, ela vai ser, do ponto de vista tecnológico, bastante diferente do que a gente tem, do ponto de vista de uso, completamente transparente. Espero que daqui a alguns anos não se fale mais em inclusão digital, não se fale mais em a digitalização da sociedade, porque tudo isso tem que ser transparente. Quando se fala digital, se fala em tecnologia. Tecnologia tem que ser transparente à sociedade. Nós, como sociedade, a gente tem que ter a tecnologia a nosso favor de uma forma muito transparente, trabalhando para a gente. De uma forma que, quando a gente precisa, ela está ao nosso lado. Nós não precisamos adquiri-la, não precisamos fazer com que ela venha a nós, mas sim, na hora que precisarmos da tecnologia, ela está ao nosso lado, e nós nem sequer saberemos que a tecnologia está ao nosso lado. Isso é a internet do futuro, né? O que eu vou falar um pouquinho mais, é muito mais relacionado com o dia a dia nosso, como pessoa da internet e das coisas. Próxima, por favor, não esquece de pular. Tá? Bom, nessa figurinha que tem aí, tem um conceito que já é um conceito antigo, que é nós termos, né, as nossas conexões a qualquer momento, em qualquer lugar, e conectando qualquer coisa. Isso a ITU, né, trabalha nesse sentido, nós aqui no Brasil, o mundo trabalha nesse sentido, de promover todas as conexões, todas elas, de uma forma geral, a qualquer momento, a hora que a gente precisa. Agora, o que é essa conexão? Essa conexão é conectar qualquer coisa a qualquer coisa, ou seja, é um conceito antigo. Nós queremos estar presentes em sociedade com os nossos amigos ao lado, independente de onde eles estejam, é importante que estejam ao nosso lado,
com as nossas coisas físicas, que a gente gosta de tê-las, né, ao nosso lado, independente de onde elas estejam. E quando a gente chega em casa, principalmente, com fome, né, tem uma comidinha quentinha nos esperando. E qual comida? Aquela que a nossa mãe faz, ou que a nossa esposa faz, que a gente não gosta, ou aquela que a gente gosta? É óbvio que aquela que a gente gosta. Né? E é claro, no meu caso, né, com um bom esquisinho do lado já, né, com a quantidade de gelo adequada, certo? Não vocês, né, a maioria aqui que ainda é menor de 18 anos não pode, né, então tem que ser assim com suco de laranja, certo? Mas é assim que precisa. Agora, eu gostaria de ter tudo isso sem precisar acionar. Veja que coisa interessante. Se, à medida que eu estou chegando em casa, eu sou notado que eu estou chegando em casa de algum jeito, alguma coisa sabe que eu estou chegando em casa, alguma coisa deteta o que eu estou com vontade de comer, e alguma coisa prepara essa refeição para mim. E a hora que eu chegar em casa, a porta se abre e ela está posta na mesa para a gente usar daquilo que faz a nossa vida algo bastante saboroso, algo bastante gostoso de viver, para esquecer os problemas do dia a dia. Isso é a internet das coisas. A internet das coisas possibilita isso. A internet das coisas possibilita que as coisas se identifiquem univocamente ao longo do, né, no mundo inteiro, e essas coisas identificadas univocamente no mundo inteiro, elas trabalhem colaborativamente, objetivando um serviço. E esse serviço, ele tem que objetivar o bem-estar. E esse bem-estar, como eu dei o exemplo da pessoa, é da sociedade, mas pode ser o bem-estar das empresas. Né? Quer dizer, as empresas trabalhando de uma forma mais... Próxima, por favor. Numa forma mais colaborativamente, né? Compartilhando serviços, compartilhando infraestrutura, fazendo agregação de serviços, bundle, né, de serviços, utilizando o serviço que a outra empresa, até mesmo a concorrente, tem disponível. Por que não usar um serviço da concorrente, comprando, obviamente, pagando o que ele vale, para você compor um outro serviço que vai te colocar na frente dela, e ela vai fazer isso com você depois. Isso de uma forma bastante transparente, numa forma onde a tecnologia não aparece. O que aparece lá é, transparentemente, uma forma de você montar um serviço novo através de serviços existentes, sejam lá onde eles estejam. Então, aí você vê, você entra com um conceito que é a qualidade de serviço, que está escrito na transparência aí, QoS, Quality of Service. Ou seja, a qualidade de serviço, que hoje em dia, todo mundo que usa um telefone celular, né, os operadores de telefonia celular que me desculpem, mas a qualidade de serviço é lastimável. Né, primeiro que a gente tem que falar telefone celular, a gente não fala telefone móvel. Né, acho que os portugueses falam telefone móvel, né, Paulo? Porque o que a gente quer é o serviço de telefonia móvel, não é um telefone celular, porque celular é a tecnologia. E eu quero qualidade de serviço, eu quero falar no telefone de uma forma que eu escute direitinho, né, de uma forma que eu não precise errar, né, de uma forma que eu tenho certeza que o outro lado está me escutando, que eu tenho certeza que essa ligação não vai cair, independente de onde eu esteja andando, se eu esteja trafegando, se eu estou parado aqui dentro de casa, dentro de um prédio, né, que fica blindado, como é que eu falo no telefone celular dentro de um prédio blindado? Não fala, mas o telefone é móvel. Então, cadê a mobilidade? Ou seja, isso é qualidade de serviço. Quer dizer, o ideal é que esse telefone que a gente tem, que tem capacidade de comunicar via Wi-Fi, ele fizesse ali um handover, um handoff, uma troca de tecnologia, de tal forma ao serviço continuar. A continuidade do serviço é muito importante. E hoje em dia nós, como usuários, não damos importância para a continuidade do serviço. Por quê? Porque já não chegou a nós, mas isso é importante, é muito importante. E isso só é possível a hora que a gente andar um passo a mais. E esse passo a mais é andando com a tecnologia um pouco mais para frente, deixando a tecnologia transparente para o usuário final. Nessa fotografia, ou nesse slide que tem aí mostrado, dá para perceber que a gente tem diversos tipos de usuário finais, né? Profissionais liberais,
trabalhando nas suas empresas, e do outro lado da figurinha tem as coisas que a gente pode ligar, né, na nossa vida pessoal, né, da, né, aí uma torradeira representando a nossa janta de hoje, certo? Que a gente vai chegar em casa, ela vai estar lá. Mas também tem uma reunião, tem um médico, né? Tem aí as reuniões, essa, né, um mundozinho com uma valizinha aí representando a vida global que a gente tem nas corporações hoje. E a indústria. Então, ligando tudo isso, né, fazendo uma miscelânea disso, é o que a gente precisa hoje. E isso é a internet do futuro, né, que tem... A internet das coisas, que é ligar as coisas, e a internet dos serviços, que é permitir que os serviços sejam interoperados, é o outro pilar. Tem mais outros dois que sustentam essa tecnologia, que não cabe a gente discutir aqui, mas que estão relacionadas com as pessoas e estão relacionadas com o conhecimento. Aí dão os quatro pilares que são importantes para sustentar esse conceito que está aqui, que é a reestruturação de algo antigo, de algo que a gente sempre quis. Só que hoje a tecnologia está nos permitindo. Então, veja, a internet de serviços, então, que é a base dos serviços, é algo que vai nos fornecer o que a gente precisa. Né? Então, o que tem por trás disso? Tem a próxima transparência, por favor. É que eu mudo aqui, acho que mudou lá. Não mudou. Então, a internet de serviços, ela promove... A gente, ela permite a criação de modelos de negócios completamente novos e criativos, de tal forma que as empresas aumentem a sua vantagem competitiva sobre as outras empresas e, principalmente, forneça a nós, os usuários, ou as empresas que estão usando, né, serviços que nos interessem mais, né, que a gente queira mais. Um serviço onde... cada usuário, seja ele corporativo ou não, ou pessoa física, ele tem o serviço feito para ele, com a qualidade de serviço que ele deseja. Ou seja, ele é tratado no sistema como um todo individualmente. Ele tem um label, né, para quem é da área, ele tem um IP, um endereço IP nele. Portanto, ele é identificado e tratado como isso. E a internet de serviços usa... as tecnologias que a gente conhece muito bem hoje, que é o SOA, Web 2.0 e IPv6. Sendo que isso não é suficiente para os próximos 20 anos. Porque tudo que a gente tem que endereçar univocamente nesses 20 anos e a capacidade de processamento que se precisa e a capacidade de gerência das comunicações vai ultrapassar o que essa tecnologia nos permite hoje. Então... tem que se trabalhar, e está trabalhando no mundo todo, no que é a próxima internet, do ponto de vista tecnológico. Que vai ter o mesmo nome, óbvio, vai ser internet, mas provavelmente na essência dela, nas entranhas dela, vai ter tecnologia diferente. Bom, então alguns exemplos na próxima transparência, por favor, alguns exemplos aqui, né, de serviços, né, dentro desse conceito novo. É, service, software as service, onde você adquire, né, ou não compra mais o software, você usa o software como serviço em qualquer lugar do mundo, né, a terceirização dos processos de negócio, a terceirização dos serviços necessários aos profissionais liberais, o business to business e as plataformas multiempresariais, que são os exemplos que eu dei anteriormente para vocês. No próximo, por favor. Internet, a internet de serviço, então, no fundo, fornece uma infraestrutura multicamadas e distribuída, é o que a gente tem hoje, né? Só que estruturada agora, né? Estruturada com uma base arquitetônica por trás que permite a evolução dela, né? Então, permite a evolução. Permitindo principalmente que a gente tenha serviços demandados pelo próprio consumidor, on-demand services, ou demandados naquele momento por um determinado consumidor, seja ele empresarial ou não. E isso vai levar a quê? Vai levar a um aumento da competição entre as empresas, portanto, melhorando a qualidade e melhorando o preço, para quem usa, para o usuário corporativo ou usuário final. O próximo, por favor. Agora, a internet das coisas. A internet das coisas é um conceito muito simples. Todas as coisas, todos os objetos no mundo
estarão interligados com todos os objetos no mundo, sendo que a gente é um objeto. A pessoa física, nós, eu, Moacir, sou um objeto, vou ter um endereço IP. O Paulo vai ter, a Silvia vai ter, todo mundo vai ter um endereço IP, você vai ter um endereço IP. Vai ser legal, né? Me dá seu e-mail? Não, está aqui meu endereço IP. Interessante, né? Só que você não vai precisar fazer isso porque você vai ser detectado. Aí vem um problema muito sério, que está sendo muito discutido. Nem tanto aqui no nosso país, infelizmente, mas no, né, nos Estados Unidos e na Europa, muito discutido, que é o problema da privacidade. Como é que com essa tecnologia toda você trata a privacidade? Você, não vamos saber, né? Todo mundo vai saber onde a gente está, né, se quiser. E agora como é que fica a nossa privacidade? O que eu gosto, o que sou eu, o que é meu, o meu conhecimento, como é que fica? Então isso tem que ser, esse assunto tem que ser muito tratado. Como é que fica a confiança? Tem que ser muito bem tratado. São itens dentro desse, né, dessa linha nova de conhecimento que tem que ser tratados. Não adianta a gente só ir pelo lado, né, do ufanismo, pô, que legal, vamos ligar tudo, né, a torradeira vai saber quando estou chegando em casa, que bom, né, a garagem vai abrir quando eu estou chegando. Não é, agora como é que fica? Para a garagem abrir quando você está chegando, alguém vai saber também que você está chegando. Né? Para quem é casado ou tem namorado, né, ou está com alguém, imagina você está chegando na casa da outra, né, e a sua, né, fica sabendo. Como é que fica isso aí? Como é? E a privacidade, né? Então, são assuntos que têm que ser tratados. E nessa figurinha que está aqui, que é uma figurinha aí que eu tirei de uma apresentação, veja que aqui tem tudo. Tem desde o velhinho, né, que está bem lá embaixo, até uma plantinha. Velhinho, quando está sozinho, conversa com a plantinha. Né? Então, quando ele está longe da planta, ou do cachorrinho, ou do gatinho dele, ele pode conversar virtualmente com ele. Né? Quer dizer, então, a aplicação desse tipo de tecnologia para apoiar o envelhecimento é fundamental, porque as pessoas idosas se apoiam nas coisas, né, para ser feliz, para serem felizes. E isso é uma aplicação muito interessante aqui. Ou seja, Internet das Coisas, né, bem simples, é uma rede com abrangência mundial de objetos interconectados, endereçados de forma unívoca. Portanto, cada coisa no mundo tem que ter um endereço, e através de protocolos padronizados. Vocês conhecem a definição de algum lugar? Isso é a internet hoje. Então, vejam que não muda, é a própria internet. Então, uma próxima, por favor. Vejam, né, tem esse protocolo, que é o 6LOW-PAN, né, que é um protocolo que está trabalhando, né, para que isso aconteça, que colocou esta figura aí, né? Se você... A próxima, por favor. Se vocês olharem, tem, né, a hora que você entra lá na internet das coisas, começa com o nó da internet, depois internet futura com bilhões de nós, e depois a internet das coisas com trilhões de nós. Isso acontece que cada pessoa, né, no mundo tem pelo menos 10 coisas, né, 20 coisas. Então isso é complicado, né? Como é que endereça tudo isso? Né? Como é que você gerencia tudo isso? Você tem que fazer gerência individual. Esse é o grande problema de tudo isso aqui, né? Esse padrão, para quem estiver interessado, ele resolve o problema de endereçamento. Bom, as tecnologias envolvidas aí, né? Comunicação ubíqua, todo mundo conhece. Computação pervasiva, todo mundo conhece. Inteligência do ambiente, né? Ambiente aumentado, né? Tá. Realidade aumentada, desculpa, tá aqui dentro, né? Sensor networks, quer dizer, de sensores e sistemas embarcados, conectados em rede. Juntando tudo isso, você realmente vai ter a internet das coisas. Então, tem alguns exemplos hoje que já estão aí, que a gente consegue endereçar. Próximo, por favor. Só para nível de informação, vejam a diferença entre o stack de protocolo IP e do 6LO. Mais uma, por favor. Obrigado. Tá aí. Então, eles são muito parecidos, tá? Dá para perceber que embaixo do IP você tem o LOW-PAN, que é justamente quem resolve a falta de espaço de endereçamento. Tá? A próxima, por favor. Aqui tem
alguns exemplos. O primeiro deles, que é um exemplo onde você tem uma comunicação móvel, né, tem um carro aí, né, tem um escritório ali do lado, todo mundo se comunicando, de tal forma a prover, né, computação pervasiva e comunicação também ubíqua com todo mundo. Ou seja, neste ambiente que está aqui, todos se comunicam com todos. Detalhe, todos sabem onde todos estão. Detalhe, todos sabem o que todos estão fazendo. Aqui que vem os problemas de privacidade, de segurança, né, de confiança. Um outro exemplo, foi aquele que eu dei, é você ter um supermercado, você num congestionamento, como o de hoje, né, pensando na geladeira, porque você está com fome, pensando na tua casa e como é que junta tudo isso. Você fala, então hoje eu vou comer um macarrãozinho na hora que chegar em casa. Aí você se comunica com a sua casa, de alguma forma, a geladeira vê que não tem nada de macarrão lá, pede ao supermercado, o supermercado entrega na sua casa. Daí, ainda não dá para fazer isso, para entregar no próprio fogão, né? Mas a hora que você chegar em casa, pelo menos tem um macarrão, tem lá um molho de tomate ou um miojo, né? Para você, pelo menos, ter a sensação que está comendo uma pasta italiana, certo? Então, esse tipo de coisa, né? Muda o slide para mim, por favor. Esse tipo de ambiente é o ambiente do futuro. Veja que aí não está escrito internet, está escrito uma infraestrutura de comunicação. Então, essa infraestrutura de comunicação, eu não pus aí internet, porque hoje é internet, mas ela pode não ser. Ela pode ser a junção da internet com a junção de uma infraestrutura de fibra ótica que existe por aí, né, como a infraestrutura de comunicação GSM, não conectada à internet. E, na realidade, é essa infraestrutura que precisa, porque, lembra o telefone celular? Se você está nesse congestionamento aqui e caiu um raio na estação base, justamente, que cobre essa região, como é que você se comunica? A TIM, as operadoras aí não tem redundância de central, de estação base, né? Então como é que se comunica? Pô, mas vai ter um Wi-Fi aqui, vai ter um IMAX aqui, né? Ou vai ter a cobertura de uma outra rádio base, de uma outra concessionária que pode ter um acordo, né? Que elas podem ter um acordo e usar a outra estação base. Isso é a operação, né, com continuidade de serviço, que é o que a gente precisa, é o que a gente quer e o que precisa ter nessas tecnologias, internet das coisas, internet de serviços. E isso é muito importante, porque fazer o handover disso não é trivial. E o modelo de negócios muda completamente, né? Modelo de negócios muda completamente. Não adianta pensar só na tecnologia se não tem um modelo de negócio. Essa é uma pequena introdução. Espero que tenha excitado um pouquinho vocês com essa introdução. E agora eu preciso passar a palavra, né, e agradecer e passar a palavra para a Silvia. Obrigado. Boa tarde. Eu vou falar portunhol. Mais espanhol que português, assim que vou procurar de falar devagar. Se não entendem, me dizem. Antes quisiera saber quantos de vocês são desarrolladores, ou como se diz aqui, de la indústria, quantos? Quantos de universidade? Por aí? Son algunos de gobierno, nadie de gobierno. Bueno, vamos a ver. Al principio. Desde el comienzo. Más. Não. Aí está. Obrigado. Bom, próximo.
Simplesmente, próxima. Próxima. Vou falar brevemente de que é a federação para que conozcan o espírito de esta comunidade. A federação... Não. Espera. É uma federação de la indústria, de las asociaciones de la industria de tecnologías de la información, y está compuesta por 19 países, ¿sí? Acá en Brasil, el año pasado se incorporó a CESPRO, ¿sí? A través de CESPRO Sao Paulo. Y en Europa está la federación, la entidad que se llama AETIC, de quien algunos son partes. Próxima. Ahí ven a CESPRO arriba de todo. Próxima. Es muy breve. Nosotros nos reunimos, próxima también, nos reunimos dos veces al año en esta comunidad. Esta federación es la única en toda la región ibero-latinoamericana que nuclea la industria. Después hay otras federaciones de telecomunicación. Y cada vez que hacemos una reunión, invitamos siempre al gobierno, a la, bueno, nosotros decimos academia, más aquí creo que academia gimnástica, ¿no? O sea, invitamos a universidades, invitamos a la industria, porque consideramos que los tres juntos, ese es el espíritu de la federación, trabajar en equipo, los tres juntos. Nosotros necesitamos políticas públicas, necesitamos compromiso de la industria y necesitamos a las universidades que generan las pesquisas y desenvolvimiento. El año pasado hemos generado dos asambleas, una en Argentina, y pueden ver ahí en la apertura donde había mucha gente, más no tanta como en Brasil, había 250 personas. Estaba el ministro de Ciencia y Tecnología e Innovación Productiva, el ministro de Producción Nacional. Estaba el canciller, el ministro de Relaciones Exteriores, y también me falta un ministro, ministro de Trabajo, porque nosotros, cada uno de nosotros, generamos una industria basada en el conocimiento. Y una industria basada en el conocimiento genera mejores empleos, mejores salarios públicos, más ingreso a la economía y así se retroalimenta. Entonces, nuestra labor es muy importante. Próxima. También, bueno, acá pueden ver, no sé si lo conocen, a Roberto Mayer, presidente de CESPRO Sao Paulo, el que tiene la corbata verde. Próxima, por favor. Solamente para que sepan, si a alguno le interesa, las próximas asambleas van a ser en Chile, ahora en mayo, en Panamá en agosto, y el año que viene en Puerto Rico y en México. Próxima. Para nosotros es muy importante este trabajo, este espíritu de comunidad en equipo, y siempre estamos atrás de las políticas públicas. En Argentina nosotros hemos generado y tenemos una ley que quita el 70% de las cargas patronales, de los recursos humanos, el 60% de impuestos nacionales, y también tenemos un fondo que promociona pesquisa y desenvolvimiento. También, bueno, Brasil sabemos que hay muchas políticas públicas, pero todavía estamos en estudio. Se están generando políticas en Chile, en Colombia, en Panamá, en Salvador. En Uruguay, toda exportación de software y servicios informáticos no tiene impuestos, no tiene ningún impuesto. Y tenemos un observatorio y estamos siempre colaborando con los gobiernos y con las universidades. Próxima. No más de Aleti, porque quiero centrarme en el proyecto. El proyecto FIRST es un proyecto de cooperación internacional, ¿sí? El espíritu de este proyecto es trabajar en equipo la región europea y la región latinoamericana para generar y duplicar y replicar lo que se llaman plataformas tecnológicas en la región. Después voy a explicar qué son plataformas tecnológicas. Próximo. Tenemos programas de apoyo de cooperación internacional, ¿sí? En I+D y en el séptimo programa marco de la Comisión Europea, que Paulo López va a explicar. Él va a dar más en detalle cuál es cada programa, por eso no voy a hablar de eso. Mas ese programa dispone de 50 mil millones de euros
hasta 2013 en diferentes programas. También para tecnologías de la información y comunicaciones dispone de 9.000 millones de euros. Pero también tenemos tecnologías en medio ambiente, tenemos tecnologías en sociología. Nuestra industria es transversal. Tenemos tecnologías en cada uno del quehacer diario. Desde que nos levantamos hasta que nos acostamos hay tecnología. Próximo. Estos son los diferentes programas, solamente una slide para mostrar que hay programas en cooperación, ideas, personas y capacidades. Y eso es lo que tenemos que nosotros explotar en este proyecto. No solamente ICT, sino también las universidades, intercambio de investigadores, intercambio de empresas, todo eso es lo que tenemos que tratar de fomentar, porque realmente hay dinero. Próximo. Como dije, ahora voy a hablar un poquito, va a estar escrito en español, es para generar y replicar las plataformas tecnológicas. Próxima. ¿En qué países han sido elegidos? No todos los países de Latinoamérica han sido elegidos para este proyecto. Solamente los 5 en donde se considera que hay mayor potencial, que son Argentina, Brasil, Chile, Colombia y México. Siempre me río con Macir porque siempre digo Brasil es más grande de Latinoamérica y uno de los países más grandes del mundo. O sea que tenemos nosotros, el resto de los países, que aprender mucho de lo que están haciendo ustedes en pesquisa y desenvolvimiento. Y Brasil es más grande porque tiene las Olimpiadas, tiene fútbol, tiene todo ahora. Pero también tiene pesquisa y desenvolvimiento. Ahora lo que tenemos que tratar de trabajar unidos en generar más proyectos y poder acercarles mayor financiación. Próximo. Este proyecto está compuesto por diferentes partes, stakeholders de Europa y de América Latina. El coordinador es Rossi Visión, aquí en Brasil, quien va a liderar la estrategia, va a ser Moacir y la Universidad de Sao Paulo y todo el equipo. Por eso es muy importante que Brasil, que Moacir les deje su contacto o el equipo, y cualquier duda que tengan después de este panel, de esta palestra, se contactan directamente con ellos. También está Futura Networks, que es organizadores, ahí está Futura Network, ¿sí? Que son los organizadores de este evento tan importante que solo se realiza en Latinoamérica, no Brasil, México y Colombia por primera vez, ¿sí? Y nada más. Yo viajo mucho en diferentes países, pero nunca vi a tanta gente joven realmente trabajando en equipo. Porque la gente grande a veces ya está cansada, pero ustedes son la esperanza de nosotros, porque nuestro espíritu, también la federación, es que la tecnología es solo un instrumento para una mejor calidad de vida. Próximo. Ahora, ¿qué son plataformas tecnológicas? Cuando en Europa nos hablan de plataformas tecnológicas, uno se imagina alguna herramienta tecnológica. No es así. Simplemente son como foros de competitividad, pol de competitividad o asambleas donde se reúnen gente como ustedes, se reúne gobierno sentado ahí en la mesa, ministros o secretarios de ciencia y tecnología, de industria, y se reúne universidades y centros de investigación. ¿Qué es lo que hacen? Tratan de generar proyectos y acercar la financiación, porque hay plata, dinero. ¿Cómo se dice en portugués dinero? Dinero. Hay plata. Existe dinero. Existe dinero en Europa, existe dinero en Washington, existe dinero en Japón. Existe. Lo que a veces desde la industria nos cuesta es cómo llegar a ese dinero. No sabemos cómo leer un formulario. Pensamos que es muy lejos acceder a ese dinero. Y a veces le dejamos a las universidades que hagan la pesquisa de desenvolvimiento y después nos quejamos o protestamos porque no hay dinero para nosotros. Hablo como industria. Entonces, ese es el modelo que Europa tiene de esta comunidad allí, sector público, privado y sector de investigación, para generar proyectos, para generar pesquisa, desenvolvimiento y también para innovación.
Recién estábamos hablando de la diferencia entre pesquisa, desenvolvimiento y de innovación. ¿Todos conocen la diferencia acá? No, más o menos. Simplemente, innovación se diferencia de pesquisa y desenvolvimiento porque es la manera de llevar esa pesquisa al mercado, alguien que lo compre. Es la parte que genera el dinero, ¿sí? A veces las pesquisas generan muy buenas... muy buenos papers, muy buenos libros, pero no siempre se unen con la industria para que el mercado lo aplique. Acá tenemos un representante de la Fundación Telefónica No Brasil, Telefónica I+D No Brasil, que es una de las empresas que acabo de conocer hoy y que generan este tipo de ligación y también hacen mucho y colaboran, por supuesto, con Campus Party, por lo cual muchas gracias también. Próxima. ¿La anterior? Anterior. Ahora, ¿qué es FIRST? FIRST es Future Internet, lo que acaba de explicar Moacir, en ocho componentes, ocho áreas. En todas vamos a analizar también los modelos de negocios o qué oportunidades hay para ustedes además de financiamiento. Tenemos movilidad, satélite, network electronic media, todo lo que es televisión digital, todo lo que es tecnología audiovisual. Tenemos software y servicios informáticos. Tenemos fotónica, nanoelectrónica, que sé que también no Brasil es muy importante y hay pesquisa. Tenemos Smart Systems Integration y también Web Intelligence and Systems. Son ocho plataformas, cada una de ellas separadas. Todo esto es como Europa piensa en Future Internet, en el Internet del futuro. Próxima. ¿Cómo son estas plataformas, estos foros de competitividades? Se reúnen, como decía, empresas, asociaciones, centros tecnológicos y gobierno también. Este es el caso de una... que es la de el caso de Network Electronic Media, que es todo lo que es tecnologías audiovisuales en red, en la cual también Brasil tiene una gran industria. Próximo. Fíjense un caso en 2008, solamente en un país, en España, cómo han generado muchos proyectos en aeronáutica, en pequeñas empresas, en seguridad, en salud, etcétera. Y cada una de estas son las propuestas presentadas y cuánto dinero han generado, porque se unen las empresas pequeñas con las grandes, con las universidades para trabajar en equipo. Próxima. ¿Cómo estamos pensando en este proyecto generar el objetivo, cuyo objetivo es generar un plan estratégico y un plan de acción para poder lograr más, incentivar esta cooperación internacional? Va a ser bottom-up, es decir, que los participantes, la gente que se una a estos grupos de trabajo, van a ser los que van a pensar la visión, ¿sí? Y ellos van a ser los que van a definir esta agenda estratégica. No vamos a ser un grupo de expertos o consultores que vamos a escribir. No existe nada en nuestros países latinoamericanos si no es porque uno pertenece a esa comunidad allí. No hay nada que pueda desarrollarse si alguien nos dice, hace esto, faz esto. No, yo quiero hacerlo, yo he decidido hacerlo y yo tengo el compromiso. Por eso es que es un proyecto bottom-up. Se va a definir hacia dónde ir y se va a definir las acciones y los instrumentos y los elementos para poder lograr lo que se ha visionado. Próxima. Acá tienen el ejemplo y se va a generar primero... una visión de quiénes son los interesados. Por eso es importante que le informen a Moacir quiénes son los interesados. ¿Se va a generar también un plan estratégico? ¿Más devagar? Ah, bueno, bien. Y también por país y después por región. En el caso de mi federación le toca coordinar la agenda estratégica regional y también el plan de acción regional. Próximo. Esto es donde estamos. Hoy no hay
cooperação internacional, não há uma agenda de investigação, de pesquisa comum, e tampouco há um plano de ação. Próxima. Hacia onde vamos? É a trabalhar em equipo ambas regiões, em todas estas plataformas tecnológicas. Por isso, a visão é Think Big and Start More, o leapfrog. E isso é o que se pode. É a visão que decíamos assim, é a visão de usar Future Internet. Próxima. E, finalmente, a vezes, quando os governos nos dizem por que vou invertir em pesquisa, em desenvolvimento, por que vou invertir em software? Acá, se vocês se fijam, em la região temos muitos prêmios Nobel em direitos humanos, em escrever, em escritura, mas poucos prêmios Nobel em ciência e tecnologia. Nós temos, entre América Latina e Espanha, seis, não mais de 7 prêmios Nobel. Sim? Uno de ellos dijo que los países son ricos porque le dedican dinero al desarrollo científico tecnológico y los pobres siguen siendo pobres porque no utilizan dinero. Y en la audiencia había un reportero, un periodista, que le dijo, pero el costo es alto, y le dijo, la ciencia no es cara, lo que es cara es la ignorancia. Y próxima, ¿había una más? Esto. El contacto en Brasil es Moacir y todo su equipo. Me gustaría que se contacten después con ellos. Y el coordinador del proyecto es Antonio Alfaro. Obrigado. Sí. Boa tarde. Antes de tudo, gostaria de agradecer à organização, à Futura Network, pelo convite para participar neste evento aqui e também para visitar o Campus Party. Realmente é um evento impressionante. Eu visitei no ano passado o evento em Bogotá, já tinha ficado impressionado, mas aqui realmente ainda conseguiu superar o evento da Colômbia. É, realmente os organizadores estão de parabéns pelo Campus Party. Eu sou responsável por TICs na delegação da União Europeia em Brasília e gostaria de compartilhar com vocês, portanto, as oportunidades que existem de cooperação no âmbito dos programas de pesquisa e desenvolvimento da União Europeia. O projeto FIRST é um exemplo desse tipo de projetos de cooperação que podemos ter entre o Brasil e a América Latina e a União Europeia. E a área da futuro da internet é um tema que tem grande potencial de colaboração, como este projeto demonstra, e é uma área em que, junto com as autoridades brasileiras, o Ministério de Ciência e Tecnologia, estamos discutindo a possibilidade de preparação de editais conjuntos de pesquisa e desenvolvimento entre o Brasil e a União Europeia. Mas também com o resto da América Latina, também pensamos que existe muito potencial de cooperação. Então eu vou apresentar o nosso programa de quadro de pesquisa e desenvolvimento e também a visão que temos dentro desse programa para o desenvolvimento do futuro da internet, que é uma área que está dedicando, a Comissão Europeia está dedicando muitos recursos ao tema do futuro da internet. Próximo. Primeiro, começar por a importância do setor de serviços. É um setor chave, industrial. Existem nessa área 1 milhão de especialistas na União Europeia. O mercado de software e serviços é 200 bilhões de euros, dos quais 70 atualmente são de software, e o crescimento das tecnologias da informação e comunicação, no seu total, é essencialmente dirigido por este, sobretudo pelo setor de serviços e de software, de TIs. E o que se verifica é que cada vez mais é um setor mais importante. O Moacir já falou em migração da internet para uma internet de serviços, e o que se verifica é que 70% do desenvolvimento de software hoje em dia passa-se em
empresas que não são especificamente de software. Portanto, cada vez mais é mais importante para qualquer empresa. Próximo. O mercado de TICs, aí tem uma ideia do valor total. O mercado europeu, no seu agregado, era à volta de, em 2007, de 33%, dos quais se dividia em várias áreas, e podemos ver aí que a área de software era 11%, a parte de serviços 20, à volta de 20%, e a parte de serviços de carrier, de transporte, ainda era a maior parte, mas o setor de serviços e de software está aumentando cada vez mais. Próximo. Mas o que se verifica é que para empresas, para software e serviços, quem domina o mercado efetivamente são empresas americanas. Aí tem o exemplo de algumas: Google, Microsoft, Yahoo, Time Warner, eBay, Wikipedia, News Corp, Amazon, Apple. A China e a Índia também estão emergindo, mas isso significa que há uma necessidade de fazer um esforço, tanto da Europa como da América Latina, para colmatar este atraso em relação aos Estados Unidos. Aqui também, rapidamente, o status da internet, também a América do Norte, em termos de penetração, portanto, está mais avançada. As outras regiões estão recuperando o atraso, mas ainda existem deficiências de, portanto, acesso à internet, de penetração da internet, e a América Latina, em particular, também aí precisa de fazer um esforço, e o Brasil, em particular. Então, chegamos à visão que temos na Europa, que é a visão de uma internet de serviços, em que são vários serviços de TI que estão conectados e que são ofertados, comprados, vendidos, usados, redirecionados por uma rede mundial de provedores de serviços, consumidores, agregadores. Portanto, a forma da internet de ser, portanto, oferecida, portanto, a prestação de serviços na internet está mudando cada vez mais para uma cultura de internet de serviços e de software. Nesse contexto, agora falando um pouco sobre a cooperação internacional, em particular entre o Brasil e a União Europeia, nós temos um acordo Brasil-União Europeia em Ciência e Tecnologia desde 2006. Temos reuniões anuais do Comitê Gestor desse acordo e há claramente um interesse, tanto da parte da Comissão Europeia como das autoridades brasileiras, de fortalecer a cooperação em TICs. Fizemos um workshop aqui, organizado aqui na USP, de colaboração União Europeia-Brasil, em TICs. Isso foi em setembro do ano passado, e foram cobertas uma série de áreas, em particular a futuro da internet, mas também infraestrutura eletrónica, micro e nanoeletrónica e sistemas embarcados. E esse trabalho, como eu mencionei, vai resultar em editais conjuntos que vamos ter de P&D entre a União Europeia e o Brasil, que serão publicados no final deste ano ou início do próximo ano. Em particular, espera-se que se tenha também aí o futuro da internet coberto por um edital que terá financiamento do MCT e da Comissão Europeia, conjuntamente. Portanto, nós temos os programas-quadro, a forma de financiamento da pesquisa e desenvolvimento na União Europeia. Estamos no 7º programa-quadro, que cobre o período entre 2007 e 2013, com um orçamento de mais de 53 bilhões de euros. Para a frente. Mais? Mais? Mais um. Tá. Esqueci-me de pedir para mudar. Portanto, este programa-quadro tem 53 bilhões de euros, como eu mencionei, cobrindo o período 2007 a 2013, corresponde a 70 bilhões de dólares, e está aberto à participação brasileira, assim também como de outros países da América Latina e do mundo. Próximo.
A cooperação internacional, é, no âmbito deste programa quadro, é, funciona em benefício mútuo. E eu vou explicar como. Próxima. Está aberto, além dos Estados-membros da União Europeia e associados, a países como o Brasil, que são considerados parceiros de cooperação internacional, que recebem financiamento em igualdade com os europeus, e outros países que só recebem financiamentos excepcionais, como o caso dos países desenvolvidos, como os Estados Unidos, Japão e outros. Regras de participação. Portanto, o número mínimo tem de ter 3 europeus, um projeto típico, no mínimo, e pode ter vários parceiros internacionais, além dos 3 europeus. Próximo. Quais são os benefícios da participação internacional nesses projetos? Portanto, é a possibilidade de participar em projetos de alta qualidade, multi-país, multi-parceiro, a possibilidade de acessar a conhecimento através de todo o consórcio, porque todo o conhecimento fica disponibilizado, a criação de novas redes e contactos diretos com parceiros europeus, mas não só, de outros países também. E as possibilidades vão aqui entre projetos que podem ser menores ou de grande maior dimensão, de vários milhões de euros. E os parceiros brasileiros são financiados em igualdade de circunstâncias com os europeus. Próximo. Aqui vemos que o Brasil, no 7º programa quadro, com 22 participações, isto só nos primeiros 2 anos e meio do programa quadro, teve uma participação de 22 projetos. Portanto, aqui vemos o Chile, a Argentina também tiveram uma participação boa. E o que vemos é que, em relação ao 6º programa quadro, já houve um aumento significativo, porque o 6º programa quadro tinha só 5 anos. E em 2 anos e meio já temos aqui uma participação substancial da América Latina. Próxima. E qual é a caixa de ferramentas que temos para apoiar esta cooperação? Portanto, o primeiro é o apoio à pesquisa em cooperação, portanto, a participação no 7º programa quadro, como é o caso do projeto FIRST. Depois temos um apoio à conectividade de pesquisa, o apoio à rede GEAN, que está interconectada com a rede pan-latino-americana, a rede Clara. Também apoio à mobilidade de pesquisadores. Portanto, tanto pesquisadores europeus estudando aqui, como brasileiros estudando na Europa, e outras ações específicas dos Estados-membros da União Europeia, como a Iberoeca, que é um programa da Espanha. Próxima. Esta é a estrutura do programa quadro da União Europeia. Portanto, vemos que a parte vermelha é a principal fatia do programa, que é o programa de cooperação, do qual o FIRST é financiado, tem 32 mil milhões de euros. Depois temos outros subprogramas de ideias, de pessoas, capacidades. Portanto, esta é a divisão. A maior parte da cooperação internacional acontece na parte de cooperação, mas em capacidades também temos uma parte que eu vou mostrar. Próximo. O programa de cooperação financia projetos em todas as áreas de pesquisa. E, em particular, na área das TICs, a área das TICs é a principal área do programa. Tem quase 30% do orçamento. São 9,1 bilhões de euros para os 7 anos do programa. E a estrutura do programa é esta que está aqui. Portanto, financiamos parte de redes e infraestruturas de serviços. Portanto, aí é onde é a maior parte do financiamento da futura da internet. Depois também sistemas cognitivos, de interação, da robótica, componentes, sistemas, engenharia. Essas são as partes mais de blocos tecnológicos. Depois, na parte de cima, temos os objetivos socioeconómicos. Aí temos a parte de bibliotecas digitais e conteúdos, TICs para a saúde, TICs para a mobilidade e o crescimento sustentável e TICs para a vida independente e inclusão.
E à direita temos um apoio também a tecnologias futuras, emergentes e futuras também, que são tecnologias de mais longo prazo. Próxima. Portanto, isso eram os desafios, o que eu mostrei. Agora temos um desafio específico da internet do futuro, que é a parte que está consumindo mais recursos do programa Quadro. E isto porque, por várias razões, temos a mobilidade cada vez mais na internet. A internet cada vez mais é ultra banda larga, com as redes de fibra óptica, por exemplo. Classes inovadoras também se estão desenvolvendo, de mídia, 3D está aparecendo agora também. Dispositivo, objeto, máquina, conectividade, temos, portanto, a internet das coisas, que o Moacir explicou. Também, cada vez mais, um número de serviços dinâmicos online, com um controle maior do usuário. A parte de segurança, de confiança, de identidade, identificação do usuário, também são tudo temas que precisam de ser resolvidos. E também o problema que é a limitação da escalabilidade e da gestão da internet atual. Portanto, com estes desafios todos, necessitamos desenvolver uma nova geração de internet. E isto aqui, próximo, este diagrama mostra as diferentes problemáticas que estão envolvidas, tanto em termos de rede, questão de espectro, por exemplo, as redes ópticas, tecnologias futuras da internet, na parte de serviços, cada vez mais importante, a parte da arquitetura de serviços, plataformas, depois também os novos paradigmas para as empresas, portanto as future enterprise, internet das coisas, e a parte de mídia, cada vez mais importante também na internet, a alta definição, o e-cinema, a parte 3D, novos conteúdos, pesquisa na internet, novos sistemas de busca. E, além disso, temos a parte mais em baixo, blocos mais de experimentação, também em que o programa Quadro também está financiando, parte também de segurança e de fiabilidade da identidade do usuário. Não é? Tudo isso está sendo desenvolvido no âmbito do programa Quadro do Internet do Futuro. E são áreas que seguramente o projeto FIRST também irá abordar. A parte de internet de serviços, software e virtualização também, que o objetivo aí é termos um impacto importante para o futuro, para a internet do futuro, a convergência, portanto, um ambiente mais concorrencial para as empresas, para as PMEs também, novos serviços de valor agregado, portanto, tudo isso está sendo financiado também. E são oportunidades que existem para os pesquisadores brasileiros de participarem nesses projetos. Vamos, em termos de editais, o programa Quadro tem editais regulares. O último que tivemos, já passou, foi o quinto edital que fechou em novembro do ano passado, que tinha 722 milhões de euros, no âmbito do qual o FIRST foi submetido. Estamos atualmente no sexto edital, que foi aberto no fim de novembro e estará aberto até 13 de abril deste ano, com 286 milhões de euros. E temos também um edital em tecnologias emergentes e futuros, que estará aberto até ao fim deste ano, com 61 milhões de euros. O sexto edital que está aberto tem este orçamento, como eu mencionei, 287 milhões de euros, portanto, cobre os objetivos que estão aí indicados. O programa de trabalho encontra-se no site que está aí indicado, o cordes.europa.eu/fp7/ict. E, portanto, como eu mencionei, estará aberto até abril de 2010. Depois temos o programa de capacidades, que é outra parte do programa Quadro, que tem um orçamento de 4 bilhões de euros. Próximo.
Próximo. E dentro desse programa quadro, temos o, do programa Capacidades, temos um apoio a infraestruturas de pesquisa. Próximo. E dentro das infraestruturas, temos infraestruturas eletrónicas, com um financiamento de 572 milhões de euros. Essa também é uma área em que existe cooperação. Próximo. Temos aí a rede GN2, que é a rede pan-europeia de alta velocidade, que interconecta as redes nacionais europeias. E, como podem ver, essa rede está interconectada com um cabo entre a Espanha e o Brasil, à rede Clara, que é a rede latino-americana. No Brasil está participando a RNP nessa rede. Próximo. Aí o objetivo é, através dessa interconexão, que é financiada pelo Programa de Cooperação da Comissão Europeia, com 12 milhões de euros para o período agora de 2009 a 2013, é de apoiar a colaboração em termos de infraestrutura entre pesquisadores brasileiros e de outros países da América Latina e, através dessa interconexão, também permitir aos pesquisadores brasileiros interconectarem-se com outras regiões do mundo, assim como os pesquisadores também da América Latina. Portanto, é um hub de interconectividade. Próximo. Também o outro programa de pessoas de mobilidade. Portanto, este programa financia bolsas de ida para a Europa, regresso da Europa também, e de reintegração de pesquisadores, ao nível de doutoramento. Também temos um programa de pessoas, portanto, mais a nível de universidades e cursos de mestrado, o chamado Erasmus Mundus, ao nível de mestrado. Portanto, são possibilidades que pesquisadores brasileiros têm, ou latino-americanos, de fazerem, terem bolsas financiadas na Europa e vice-versa. Europeus virem aqui estudar ao Brasil ou fazer doutoramentos ou mestrados. Próxima. Além disso, também temos atividades de promoção que são apoiadas pela Comissão Europeia. Temos um projeto PRO-IDEAL, em que o Brasil está participando, para divulgação, portanto, das possibilidades de participação no programa quadro. Temos projetos que organizam eventos de informação, como este aqui, por exemplo, o FIRST, mapeamento da excelência de P&D em TICs, e treinamento, networking, e temos eventos que são bianuais de TICs, do 7º Programa Quadro da União Europeia. O último foi em Lyon, no novembro de 2008, o próximo será em setembro deste ano em Bruxelas, portanto é uma oportunidade de networking para pesquisadores brasileiros. Então, para concluir o resumo, temos novas oportunidades agora para cooperação. Isto através da continuação da abertura do programa, editais específicos em áreas-chave, a possibilidade de editais conjuntos em particular, como é o caso com o Brasil, que, como eu mencionei, apoio a diálogos internacionais também, que temos com o Brasil em particular, no setor das TICs, também cobrindo aspectos de política e regulação, não só de pesquisa. Apoio à conexão entre redes, a promoção da cooperação internacional e o projeto PRO-IDEAL que eu mencionei. Portanto, esperamos que isto contribua para o aumento da participação do Brasil e da América Latina em geral no 7º Programa Quadro. E poderão encontrar informação adicional aí nesses sites. Aí. Muito obrigado. Alô. Eu gostaria de agradecer aos palestrantes. E a gente tem, como está com o tempo apertado, a gente tem tempo para uma pergunta. Alguém gostaria? Boa noite. Eu gostaria de saber qual é o retorno desse investimento que vocês esperam desses pesquisadores. Ou seja, esse retorno ele é dado de que forma? Essa é constituída uma empresa com esse investimento e essa empresa, as ações dela são de quem? A empresa, qual é o final da operação?
eu posso começar e os meus colegas podem complementar com a experiência da participação deles no Programa Quadro. Na realidade, o Programa Quadro é basicamente pesquisa e desenvolvimento pré-competitiva. Portanto, o objetivo é desenvolver tecnologias que depois poderão ser exploradas no mercado e esse é o objetivo, não é? Portanto, os fundos destinam-se a apoiar o desenvolvimento de tecnologias que esperamos depois possam, por exemplo, levar a standards. Esse é um processo importante de normalização. Por exemplo, tecnologias como o GSM, que todos usamos no mundo, resultaram de apoio de programas do programa Quadra. Foram, não era o sétimo, era o quinto ou o quarto nessa altura. E, portanto, é um exemplo de uma tecnologia que depois foi padronizada e foi implementada pelo mercado. Aí, o aspecto da inovação é muito importante. E aí, um evento como este, de Campus Party, são eventos que podem, portanto, apoiar que tecnologias pré-competitivas possam depois chegar no mercado. Não sei se entendi bem tua pergunta. O retorno da inversão nas empresas. Por parte da Europa, ele te contestou. Eu te posso dizer qual é o retorno de inversão em Latinoamérica. Há muitas maneiras de exportar. Uma delas é golpear cada puerta, decir, vendo esto, hagamos alguna transacción. Hay otras maneras también de exportar o de vender, ¿sí? Porque de esto se trata de ganar dinero, se trata de generar empleo, se trata de generar competitividad. Entonces, la cooperación internacional es una manera de exportar. ¿Por qué? Porque los parceiros, los partners, se conocen. Nosotros vendemos intangible, vendemos algo que no se toca, entonces vendemos confianza. La cooperación internacional mejora esa confianza y cuando tú tienes un Moacir, lo conocí hace 2 semanas, pero ya es como un amigo, somos parceiros y todo lo que pueda beneficiar a Moacir y la Universidad de San Pablo va a estar en mis manos hacerlo. En 2 empresas también hay un retorno de la inversión financeira e um retorno de um partner que te queda, se trabalhaste bem, de por vida. Só esqueci-me de fazer um comentário, que é que para a União Europeia, a cooperação, em particular com a América Latina e com o Brasil, neste tema do futuro da internet, é estrategicamente muito importante, porque nós temos um objetivo que eu acho que é comum, de que a internet se torne mais global, não é? E que saia um pouco do controle de um único país, como ainda é, em grande medida, o caso, não é? Portanto, nós esperamos que colaborações destas de base, não é? Desenvolvimento da futura geração da internet, em que possamos trabalhar juntos, União Europeia, Brasil, América Latina, poderá depois tornar realmente a internet algo mais global e que não esteja tão controlado pelos Estados Unidos como é o caso hoje em dia, não é? Então, sua pergunta é bastante interessante, né? Qual é o retorno para a Europa, né? Mas eu acho que, como brasileiro, né? Qual é o retorno para o Brasil? E eu vou dizer isso porque meu grupo, minha universidade tem projetos com financiamento da Comissão Europeia há 10 anos. Então, qual que é o retorno para o Brasil? O retorno para o Brasil, economicamente, é muito pequenininho. Mas, do ponto de vista de estar inserido no mercado, né, ou no mercado de pesquisa e no mercado de desenvolvimento tecnológico, no mercado de inovação mundial, é muito importante. Quer dizer, para nós, o importante é estarmos inseridos no que o mundo está fazendo, para que a gente não comece a andar por um caminho que vai nos fazer retornar depois, porque o mundo está indo por outro caminho. Então, nós estarmos junto com os europeus, assim como estarmos junto com os asiáticos, ou estarmos juntos com os americanos, é muito importante para a gente. Até muito pouco tempo atrás, nós estávamos muito focados na América do Norte.
agora a gente está balanceando. Provavelmente a gente está com uma paridade bastante interessante entre a América do Norte e a Europa e a Ásia. Então, isso é bastante interessante para nós. Então, o retorno para nós, primeiro, é estarmos inseridos num contexto de desenvolvimento tecnológico que leva a um desenvolvimento industrial através da inovação. Isso que é importante. E me parece, né, que a Europa procura a mesma coisa. Né, quer dizer, tem que globalizar. Se a Europa não vier trabalhar com a gente, os outros virão. E a mesma coisa nós. Nós temos que voltarmos os nossos olhos para fora. Nesse sentido. Gostaria de agradecer a presença de todos. Nós vamos ter que encerrar a mesa que vai começar o momento telefônica. Quem tiver mais alguma pergunta pode informalmente procurar os palestrantes. E amanhã o Campus Forum começa às 14h com mesas e tratará dos direitos humanos. Então estão todos convidados. Tá bom? Obrigada.